Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media GMNTV e clique também no botão de notificação. Governo se reativa a circulação na atividade de transporte público e Haloron Sanulo Fulangne. Governo lihu se reunião Conselho Ministro e Haloron Walu Fulan Setembro tinan rihunrua ronulu resin ida. Foi uma decisão de acordo imposição confinamento obrigatório e a município dele. Também governo lihu se Ministério Transporte no Comunicação, no Polícia Nacional Timor-Leste, se reativa circulação no atividade de transporte público e a município dele. Hahu e Haloron Sanulu Fulan Setembro Baoin. Ministério Transporte e Comunicação reativa fali transporte público sirnebe ber circula livremente e ha dililaran nomos hosi dili ba municipio e municipio mai dili embora ita agora reativa fali ona be circulação transporte público mai be ba condutor sira no ajudante sira e mos ba é uma regra que utiliza transporte público, tem que cumprir regras de turmaine. É uma neve lori careta, ca condutor, ca ajudante, no passageiro sira, tem que lori cartão quinor, neve vacina completa na da rua. É uma regra que neve opera no utiliza transporte público, tem que lao lori tutuir cartão quinor. A tu cumpre o protocolo de OMS, COVID-19, então tem que usar máscara. O obrigatório tem que usar máscara e depois tem que distância social e não mais, tem que carregar antes de tu sair da careta, tem que usar hand sanitizer para fazer lima ou carregar bebê fazer lima. Lili ba condutor sira, nebe conduz transporte público sira, sira tem que lori documentos careta ninian documento careta nebe tinggi di completa e depois e di ikus maka claro que transport pulih nebe at circula tinggi transport pulih nebe mak hetanon lisensi legal ba transporte sira nebe documento mate no sidadau nebe sidak vacina Polícia Nacional Timor Leste ho Direção Nacional Transporte Terrestre si halau na fatin checkpoint ho di garante katak passageiro sira cumpre na fatin condição nebe fosai ona coopera ha mutu ho fila fala Ministério do Transporte e Comunicação atal o ensai fila fala tu verifica documentos nebe por exemplo liliu bacareta a minha liliu bacareta liu se serviço ha mutu fila fala tu vele halu atendimento com a fila fala vai ser cartão que não é lá fila fala e nem o ensai fila fala tá mas se a tua fila fala ser ne competente a tu vele harei fila ida nene mas vele lei diha na diha kata sirnebe autorizada tu sai sirnebe sona la ruona né sirne ko sona la ruota ne ne husu bahu tu tu atu bele kumpri regra sirne atu ne mora sen la bele hada itu bahu tu tu e ao mesmo tempo itu bele livre la livre na fatin para la bele hada na fatin confinamento atu ne impede itu ne movimento ba fatin ne bele itu Bem, a Polícia Nacional Timor-Leste reta em transporte público. No passageiro, Sirenebela cumpre regras, se reta em sanção. Reativação nesse sujeito na Fátima evolução, propagação vírus COVID-19 e Arailaran. Leopoldina de Carvalho, Eliu Gaio, GMN.